Salve, salve, galera! E olha só, tamo aqui hoje, finalmente consegui trazer ele pro nosso canal aqui, pro nosso ninho, o Celso, meu querido amigo, que pra quem não sabe, espero que você saiba, ele é o CM de Overwatch da Blizzard. E aí, Celso, tudo bom, cara? Tudo bem, Coruja. Obrigado pelo convite, antes de tudo. Realmente, o pessoal tá vendo aqui um setup diferente. Isso aqui não é o cafofo da Blizzard, né? Isso aqui é a minha casa. Mas obrigado, Coruja, pelo convite. É um prazer estar no ninho aí, oficialmente, nesse projeto super legal que você tá criando. Tô muito feliz de estar aqui. E lembrando aos amiguinhos, quando eu bato o cartão ali, termino o meu trabalho como humildaço, eu sou um ser humaninho também, eu sou o Celso. E esse bate-papo que a gente vai estar aqui tendo agora vai ser um pouco do Celso, não tanto do humildaço. E só lembrando que, né, esses pensamentos que eu vou estar expressando aqui são os meus pensamentos pessoais. Falar pra galera, ó, de segunda a sexta o Celso tá trabalhando. Não que não role uns jobs às vezes no sábado e domingo, né? Não que não role. Mas né? De segunda a sexta lá é o humildaço, o cara que tá sempre com a comunidade apoiando a galera. E aí, boa. Lembrar, vai ser 1x1 no modo arcade, novo modo da Blizzard. E a gente vai zoar. Se o negócio andar muito rápido, a gente vai jogar uma segunda partida. E aí a gente vai zoar em outro nível, que seria mudar a sensibilidade. Mas aí a gente fala mais pra frente, caso aconteça. Então vamos começar. Vou dar o start aqui. E enquanto a gente tá entrando na partida, enquanto os heróis vão ser escolhidos, fala pra gente, Celso, rapidamente. Bora. O que é trabalhar na Blizzard pra você? Cara, trabalhar na Blizzard é um sonho pra mim. É um sonho que eu queria muito na minha vida. E... Que honra ter conseguido, né, cara? É uma parada maravilhosa, cara. Eu, assim, pra quem não sabe, eu não trabalho, né, a minha vida inteira no rumo de jogos. É uma coisa que eu fiz a transição, inclusive, muito tarde na minha vida, né? Eu tenho 36 anos de idade, caminhando pro 37. Aliás, 2017 vai ser o ano do Bill, eu fico brincando. Oh. Né? 37 anos, porra! Cara, eu tô chegando nos 31, cabelinho branco aparece, eu já fico meio preocupado. Não, nem fala, cara. E deixa eu te perguntar, como que você foi parar aí? Porque, tipo, a gente sabe que tem Blizzard Brasil, mas como que você foi parar na Califórnia, cara? Que, né, pelo que eu sei, você tá pelo lado gringo aí. Então, isso é uma pergunta interessante, porque eu vim parar na Califórnia por causa de uma promoção dentro da Blizzard, não promoção, né, de... Eita, cadê você, rapaz? Não uma promoção... Não uma promoção... Eu desci pra te pegar também, passei direto. Não uma promoção no sentido de... Né, promoção parece de preço baixo, alguma coisa. Não, uma promoção é promotion mesmo, né? Saquei, eu também... Eu tava achando que era não. Promoção de promoção de brinde. Não é brinde, não ganhei um brinde da Blizzard, não. Mas, na verdade, a Blizzard não me trouxe pra Califórnia primeiro. A Blizzard me trouxe pro Texas, né? Eu tinha, pra quem não sabe, eu tinha meu próprio negócio antes de trabalhar na Blizzard. Eu tinha um... Eita! Eita! Peguei no pulo do gato! Mas eu tinha meu próprio negócio. Olha ele aí, olha o Genji aí. Olha o pra cara. Quem sabe, eu fiz os sons da espada do Genji, tá? Isso é uma outra aí. História que a gente pode conversar. Muito legal. A gente já até falou dela no Overcast que eu fiz. Eu lembro que você comentou. Isso é muito bacana, cara. Olha você ali. No fim das contas, eu tinha meu próprio negócio, né? Eu tinha um negócio de camisas. Cara, eu tava até feliz financeiramente, não vou negar, tava tranquilo, eu e minha esposa, a gente tava numa boa. Só que chegou uma hora que eu bati no teto da coisa, assim, não tinha mais pra onde crescer, não tinha mais nenhum desafio. E a vida é muito curta, né, Coruja? Cara, a vida passa muito rápido. E, pô, cara, eu quero ser feliz, sabe? Eu quero dormir e dar um sorriso antes de ir pra minha cama e dormir. Então, e fazer essa transição, cara. Um negócio que eu sou muito curioso, é uma curiosidade pessoal. Que eu imagino que deve ser uma profissão louca, CCM da Blizzard. Você já passou alguma situação inusitada sendo CM da Blizzard? Tipo, uma situação que você para e pensa assim, caraca, isso não aconteceu comigo. Só que uma parada que te vem na mente, assim, tipo, que marcou você trabalhando na Blizzard. Olha, cara, vamos lá de Roberto Carlos agora, são tantas emoções, né, cara? Imagino, por isso que eu tô perguntando. Mas pra mim, assim, acho que a coisa mais legal que já aconteceu comigo foi a oportunidade de eu ir no Brasil, assim, e das pessoas me conhecerem, sabe? Eu tô na Califórnia, né, de eu ir no Brasil, por exemplo, na BGS, e ter as pessoas me reconhecendo... Eita, um abraço! Nossa, cara, eu achei que você ia mandar um shuriken, uma mandei pra The Flex. Eu ali. Ia, eu um vi abraço. Você habilitando, eu ouvi o barulhinho, eu falei assim, não vou mandar não, vai rolar não. Mas cara, cara, são tantos momentos, meu Deus do céu, eu não consigo nem parar pra pensar em um.
Jogando um X1, então fica facinho. Ah, cara, eu vou te falar, um momento que me marcou muito, assim, não sei se era o mais inusitado, mas com certeza um dos mais emocionantes, foi a concretização, e é claro que isso foi algo que não dependeu só de mim, dependeu de muitas pessoas, das quais vocês nunca vão ouvir o nome, inclusive, mas foi o Developer Q&A, cara, que a gente fez, e foi um Fantástico, projeto que, tipo assim, verdade. eu não quero ser arrogante, mas assim, eu honestamente não consigo. Não consigo lembrar de nenhuma outra empresa, nenhum outro projeto que tenha feito e executado exatamente o que a gente fez, sabe? Ainda mais sendo estrangeiros, né? A Blizzard, os fansites sendo do Brasil, da gente ter conseguido fazer essa execução bacana do. Nossa, eu tô com 2 HP. Nossa, um abraço! Eu Um tô abraço! tentando, eu procurando, procurando. Mas esse projeto foi muito legal, né, cara? Que a gente teve a Fantástico. oportunidade Marcou de. muito também, cara. Eu, Sim. cara, você vê um cara que você considera. É igual uma vez eu comentei contigo, assim, off, né? Um dia que eu conheci um Kaplan da vida, eu não vou falar que eu vou zerar a vida, mas eu vou chegar bem perto de zerar, porque o cara é fantástico. Aí você vê um desenvolvedor da Blizzard de um jogo que você tá louco, fascinado, até tentando viver dele, e aquela coisa toda. Te respondendo, cara, esse projeto que você fez foi, putz, fora da curva, assim, acho que ninguém esperava e o resultado foi fantástico, né? A comunidade também se amarrou, foi uma parada muito legal. Eita, eita! Aí não. Nossa. Não, mas foi muito legal, cara. Eita, porra, coruja não! Não, coruja. Aí é maldade, aí Não, foi dá olé assim maldade. não, velho. Ai, Olha cara. os Corri-Jorge aí agora. Já pegou a skin também, maravilha, hein? Ah, claro, cara. Eu não comprei caixinha. Essa foi a segunda caixinha que eu abri. Foi a caixinha de jogar a contenda da meia primeira vez. Aí eu abri ela e veio essa skin. Eu fiquei fascinado nessa skin, cara. Essa aqui e a dos NA até da meia, eu tô louco pra pegar. E deixa eu te perguntar, cara. A gente tá falando de trabalho, Blizzard e tal. Como que a sua família recebeu a notícia? Sua família, assim, a sua esposa, os seus pais. A notícia de que o Celso tava indo trabalhar pra viver de jogo. Tipo, do mercado de game, cara. Que a gente sabe que é um mercado meio sacana, né? É um mercado meio pesado, puxado, assim. Tudo bem que lá fora do Brasil, já tá bem mais estabelecido, mas ainda é um mercado que é mal visto em algumas áreas ainda, né? Olha, para minha família, em si foi tranquilo, né? Minha família, minha mãe, minha irmã, meu pai foi tranquilo. Eles, né, sempre me apoiaram. Eu sempre fui um cara que sempre pensei fora da caixa, sempre fui atrás de coisas que muitas pessoas não teriam a coragem, não teriam a audácia de tentar, porque às vezes coisas que eu tentei eu dei com a cara no chão feio, faz parte, né? Mas quem realmente recebeu isso mais difícil foi minha esposa, porque a gente morava em Massachusetts na época, né? E. Eita, porra! Não, coruja! Não, velho! Não! Todo Só mundo recebeu bem! esperando, só Todo mundo tomando um recebeu bem! espacinho. Todo mundo recebeu bem! A resposta é: todo mundo recebeu bem! Porra! Que merda! Não, e o detalhe é o seguinte: você espera o cara começar a responder e aí você corre atrás dele, É tá isso que ligado? acontece! O multitask é fantástico, cara. Olha lá, falei que foi Nossa! no pulo do gato. Fantástico, cara. Então, ó, vamos uma outra. E agora a Vamos, vamos gente. sim. Agora o negócio vai pra outro nível. Tipo, não vai ter limite a zoeira aqui. A gente. Beleza. Eu vou, obviamente, vai na confiança, né? Sim. Você vai lá na opção. Deixa eu até Vou lá na apertar ESC aqui antes de acabar a opção. partida, que senão dá zoeira aqui. Eu vou aumentar minha sensibilidade para. Ela tá 3. Eu vou colocar ela 16. Ué, a minha tava 15 já, cara. Então, é porque, né? Mas aí é pessoal, tá? Vai rolar um vídeo no canal esses dias aí, galera, sobre DPI e sensibilidade. É muito pessoal. Tem gente que joga com 2 de sensibilidade e 2.400 de DPI. Tem gente que joga com 900 de DPI e 10 de sensibilidade. É muito pessoal, mas tem umas explicações para isso. E Ok. se você quiser dobrar a sua, eu tripliquei ou quadripliquei a minha, Tá, nem eu vou sei. dobrar a mim então. Então a sua família recebeu bem. Me dá só um segundo, tá? Não sai do spawn point. Ô, sombrinha! Aí eu gostei. Aí eu gostei. Aí, ó. Agora vai ficar nice com essa mira Deixa eu aqui. só mudar a sensibilidade aqui, Olha! que eu não consegui no menu, Eu não vou peraí. conseguir atirar com isso, não. Bora. Liberado, então. Beleza? Bora. Mas então, cara, quem recebeu isso com um pouquinho mais
de resistência e dificuldade foi a minha esposa, porque a gente não pôde fazer a transição os dois pro Texas de uma vez, não. Eu fui pro Texas pro Customer Support da Blizzard primeiro, né? E o mais difícil, cara, foi o seguinte, a minha esposa teve que ficar lá em Massachusetts, na nossa casa, enquanto eu ia pro Texas me aventurar e ver se eu conseguia, né? Eu trabalhei no Customer Service da Blizzard por um ano, aliás, se alguém já falou com GM Rise of Them alguma vez, era eu. Ah, você já foi GM também? Fui GM, eu era do Customer Service da Blizzard primeiro. Eu não consigo mirar. Eu não consigo mirar, cara. Eu não consigo. O meu... Eu tô vendo você. Eu arrasto um centímetro, assim, ele dá 360, cara. Tu tá entendendo? Nossa, de baixo vai ser uma maravilha. Ai, cara. Eu não sabia que você tinha sido GM. Maneiro. Sim, eu fui. Eu fui por um ano. E foi um grandíssimo investimento, né? Mas realmente você conseguia ali entrar na Blizzard era o fundamental ali. E uma vez que eu consegui isso... Toma. Caraca. Eu acho que eu acertei um tiro em você. Mas então eu fiquei de GM por um ano e aí eu consegui a promoção pra CM depois, né? CM Community Manager. Entendi. Então, nessa transição aí, foi um ano que eu fiquei fisicamente morando em outro estado, né? Pra quem conhece o mapa norte-americano, dá pra ver que é tipo assim, é o mais longe possível. O Texas fica numa extremidade do país e e a Califórnia fica na outra extremidade, né? E aí a minha esposa sempre me apoiou muito e ela só falou uma coisa pra mim. Ela falou, meu amor, eu só te peço uma coisa, eu só quero me mudar uma vez. E eu falei, beleza, vamos ver o que consigo fazer aqui em relação à Califórnia. E aí quando a gente conseguiu a promoção... Eu não consigo, cara, não acerto um tiro direito. E aí quando eu consegui essa promoção, aí a gente fez a transição é definitiva pra Califórnia e aí estamos aí até hoje, né? Ganhei! Pô, eu vou aumentar um pouco mais a minha sensibilidade, que eu acho que eu tô conseguindo mirar muito bem, cara. Dá um minuto aí pra eu, antes de sair do spawning point, pra eu tentar mudar aqui. Ah, é caraca! Você já tá acostumado, entendeu? Ó, esse, eu roubei de esse que é o negócio. Bonito, cara. Eu mudei a sensibilidade do mouse, mas eu estou no controle. Ah, por isso tava tão nossa, bom. Você tá jogando no controle. Tô jogando no controle, velho. Eu comprei, caraca! Eu comprei um teclado agora bem legal da HyperX, porque ele tem... Ué? Ih, ué? Caiu. Ah, não! Mas tá bom, que bom que caiu, porque tava roubado. Eu não tava com a sensibilidade aumentada. Vamos lá, então, de novo, hein? Vamos de novo. Seu que tragédia! Agora entendi que você tava rindo tanto, porra. Não tem como, cara. Tipo, é aleatório, só que você pega tiro aleatório, você não tá mirando. Porque na hora que você clica no mouse, o botão do mouse, aí ele dá uma mexidinha, ele vai pra baixo. É porque eu jogo meio que com garra, assim. Eu aperto, eu fico com os dedos meio em modo de garra. Aí quando eu aperto, o mouse vai pra baixo. É muito zoado. Quase me mirar o pulo. Mas aí eu cara, mas que fantástico. Viagem, eu acho massa, cara. Esse tipo de viagem. Ah, é o máximo mesmo, eu me amarro. E foram 5 a 6 dias, cara, atravessando o país de boa. O Pipoca, ele tem um achievement que ele conseguiu unlock nessa viagem, que ele conseguiu mijar em quase todos os estados dos Estados Unidos. Ai, que massa. Porque ele veio de carro também, com a minha esposa. Ele veio do Texas pra cá, né? Que também é uma viagem muito grande. E, então ele já mijou em quase todos os estados dos Estados Unidos, cara. Inclusive, agora a gente foi pra Las Vegas, eu e minha esposa, né? E o Pipoca... Ah, droga! O Pipoca não tava sentindo... É a verdadeira briga de cego, né, cara? O Pipoca não tava passando muito bem esses dias, aí ao invés de deixar ele com um amigo, eu levei ele pra Las Vegas também. Então ele mijou em Las Vegas também. O Pipoca tá em Nossa todo. Senhora! Cara, e deixa eu te falar. Uma outra coisa que eu tava pensando é o seguinte. A gente tá falando de Overwatch, de trabalho e tal, carreira. Mas... Ninguém joga só um jogo hoje em dia, né? Não dá. Tipo, sim. É impossível. Não dá. Tipo, é muito jogo bom por aí pra você jogar só um único jogo. E aí, eu queria saber o seguinte. Tem algum jogo que você tá louco pra testar, zerar? sabe, tipo... a pergunta, cara. Final Fantasy XV, porra. Pelo amor de Deus. Eu sou um fã da franquia, assim, de longa data. Eu joguei praticamente todos, zerei praticamente todos. O jogo da minha vida... Não quer dizer que seja o melhor jogo do mundo, tá? Mas o jogo da minha vida é Final Fantasy X. Eu sou muito, muito fã da franquia.
E tô muito preocupado com o 15, né? Depois que o Hironobu Sakaguchi saiu, que era o criador, o pai do Final Fantasy, depois que ele saiu, muitas coisas mudaram. Não vou dizer pra pior, porque isso é muito subjetivo, mas as coisas mudaram pra um caminho que eu não curto. Entendi. Mas o 15 agora tá tendo a supervisão, né, do Hironobu Sakaguchi novamente. E eu espero que seja muito bom. Eita, para de ficar me esperando! Eu vi você subindo, mas ele vai sair ali. Aí você fica ajustando a mira meia hora, né? Aham, uhum. É exatamente isso. Eu tava mirando pra mim na altura do chapéu. A menor que você passou, já pegou no peito. E agora? E agora? Ai, caralho! Eu não esperava o pulo. Ai, caralho! Não! Ah, moleque! Ai! E deixa eu te falar, já que a gente tava falando da franquia que você gosta muito, me diz o seguinte: nessa franquia ou em alguma outra, é porque eu tô perguntando isso porque pra mim aconteceu com o WoW, pelo menos pra mim aconteceu, mas tem alguma coisa que você tem aprendido com jogo que você vai levar pra sua vida inteira? Tipo assim, aquela famosa, tipo, eu ensinaria isso pro meu filho. Ah, cara, nossa, o meu olho até enche d'água, pra te falar a verdade, só de pensar nisso, assim, bom, não um jogo em si, mas a lição, uma lição que eu gostaria de ensinar pra um filho meu, se algum dia eu for pai, talvez não é uma coisa, assim, que eu sinta que eu precise fazer nessa vida, mas se rolar legal, mas o próprio Final Fantasy X, ele tem uma lição muito grande, ele lida com morte, né, o Final Fantasy X, sem dar spoiler pra quem não jogou ainda, mas ele lida com a morte. Por favor. Né, o... Cara, acertei um tiro, não acredito, velho. Mas assim, um jogo, por exemplo, que eu acho que vai... que vai ser timeless, que nunca vai deixar de ser maravilhoso, é o Journey, né? E é um jogo de duas horas, que eu acho que também você tentar ensinar pra um filho é complicado às vezes, porque o filho vai achar que é coisa de velho e tudo, mas o Journey é um jogo que eu acho que nunca vai envelhecer, e ele tem uma mensagem muito, muito legal sobre a tua jornada na Terra, né? Nada é eterno, nem a tua jornada aqui é eterna. Então é uma lição que eu gostaria de... Ah, não! Não, velho! Nossa, na quininha, na maldade! Cadê? Velho, onde é que você tá, velho? O que você tá fazendo aí, velho? Olha, quase que eu peguei você de lado! Nossa! Quase que eu peguei você no T ali! Mas o Journey, acho que é um jogo, assim, que... Aliás, não só o Journey, cara, eu tenho um jogo que eu tô querendo muito jogar, até voltando pra sua pergunta anterior, pra quem viu aí o Game Awards, teve uma premiação de um jogo independente chamado Dead Dragon Cancer, né, aquele dragão, o câncer. Ah, eu ia te perguntar isso agora. Eu ia te perguntar um jogo indie, que você acha que... Ai, não, nossa, quase, 40 quase, de quase. Vida eu fiquei, cara. Eu não consigo. Teve uma hora que eu simplesmente não tinha ideia do que tinha acontecido. Pra onde você tinha ido, onde eu tava. Eu percebi exatamente quando foi. Foi exatamente assim com você também, né? Eu fui descobrir no Game Awards, quando o cara ganhou, meu irmão. O cara chegou ali e começou a chorar, foi muito emocionante. Eu até gravei minha reação na hora. E ele... Cara, ele tava falando ali que o Dead Dragon Cancer era o filho dele. O filho dele... E assim, eu não joguei o jogo, mas fica implícito... Ah, eu ouvi falar desse jogo, cara! Sim, fica implícito... Dessa história que você tá falando. Que o menino... que é a jornada do menino que morre de câncer, velho. Então, caraca, eu cheguei a ficar arrepiado. Nossa, e o cara... Tem que ver o speech, né? Quando o cara aceitou lá a premiação, que ele falou, cara. Que coisa linda, assim. Ó! Não! Não! Cadê? Ai, cura! E foi muito, muito lindo. E esse é um jogo, assim, do caramba. Aliás, eu amo jogos independentes e toda vez que me perguntam de jogos independentes, eu puxo... Ó, de novo, hein? De novo, hein? Olha aí! Olha como ele vai! Mãe! Mano, 41 de vida! 41 de vida! Foi literalmente o retorno agora. Caraca, no, eu tô pra dar uma olhada nesse jogo, cara. Um que eu acabei de zerar, que foi indicação até da Ekane. Ela postou na timeline dela, eu abracei, ela nem sabe. Ela postou lá, eu, pô, vou olhar, né? Se ela tá falando, deve ser bom mesmo. E aí eu fui jogar o... Um é lindo demais, velho. Nossa, eu joguei lá no Texas quando eu tava lá sozinho e tudo. Eu joguei o To The Moon, meu Deus do céu.
Aí eu tô terminando de zerar ele, mas tá me parecendo até agora um jogo, putz, fantástico. É um jogo simples. Simplíssimo, feito com RPG Maker. É, exatamente. Mas, cara, né, é o conteúdo, não adianta. Um outro jogo que tá me marcando muito, né, nessa fase, quem tem me acompanhado aí, até me pediram pra eu gravar um gameplay dela e colocar no canal, mas não é o foco, é Life is Strange, cara. Life is Strange eu não joguei ainda, eu sei que o... Opa, olha aí, olha a virada, rapaz. Mexeu muito comigo a história e a jogabilidade do jogo é fantástica. É, o Life is Strange é um jogo, inclusive o BRKS Edu é o jogo da vida dele, parece que ele mais gosta, né? Life is Strange. Sério? É, ele curte demais Life is Strange. Esse gênero de jogo, né, o point and click, eu curto demais, inclusive alguns dos meus jogos favoritos são da Telltale Games, que é uma empresa que faz jogos só point and click, e eles têm uma série do Walking Dead, cara, é muito legal. Ah, falaram pra eu jogar essa série. Mano, eu gostei muito desse estilo de jogo, é fantástico. É muito legal assim, mesmo. Coruja, vem acho aqui, que não vai coruja. Dar não. Vai dar ruim acho pra você, dar, coruja. Aê! É um ciclo de vida. Vou fazer o que com 5 de vida? Fala pra mim, só sentar. Eu ia sentar, se eu tivesse emoji de sentar, eu sentava, ficava te esperando. Eita, como é que você acertou isso, velho? Não faço ideia. Mas quando a gente fala de jogo independente, cara, inclusive, até na minha apresentação como CM na Blizzard, eu fiz um post nos fóruns de Diablo 3, e eu tive que mencionar, e foi uma honra conhecer essas pessoas pessoalmente na BGS, são os caras da Behold Studios, lá de Brasília. Eles fazem um jogo chamado... Eles fazem um jogo chamado Knights of Pen and Paper. Muito legal, muito bacana mesmo. E eu recomendo muito. Aliás, eles anunciaram esses dias o... Eita, não, aí não, Cruz, aí não. Respeita o healing do amiguinho. Tava olhando pro healing. Mentira. Vou botar o healing aqui e vou admirar ele. É, tava olhando pra ele, mas será que funciona mesmo? Eu vi esse olhando pra baixo, o que houve? E o... Um jogaço, cara, Knights of Pen and Paper, eu gosto muito. Eita, sensibilidade, olha a sensibilidade. Olha como vai a mira, ó. Olha o dedo segurando. Galera, não faça isso. Olha, tô gostando desse não jogo. Não segurem o dedo jogando, isso é muito feio, tá? Cliquem. Caraca, bicho. Ê, sombrinha. Mas Knights of Pen and Paper é show. Eles fizeram um jogo também chamado Chroma Squad, muito bom. Recomendo muito o trabalho deles, cara. Mas vamos voltar agora, na reta final. Vamos voltar do agora. Nosso papo. Nossa, tudo a ver a piadinha agora. Vamos falar rapidinho de Overwatch, porque por mais que seja CM da Blizzard, eu imagino que você tenha sua opinião sobre Overwatch. A gente teve 3 eventos, né, até agora. Que foi o Summer Games, o... Halloween. Não vai fugir, não. Ah, até parei de falar. Teve o Summer Games, o Halloween e agora o Natal. Boa. Uma skin de cada evento que você... pirou, assim, quando você viu, quando você tava lá no processo, ou quando foi liberado pra você ver, que você falou assim, putz, essa skin, a Blizzard foi em outro nível, assim. Bom, assim, o pode parecer clichê, mas quando para de me hackear, velho! Quando eu vi no Summer Games a skin da seleção brasileira do Lúcio, cara, mexeu muito comigo, né, porque no final das contas né, cara, é a gente, é Brasil, né, então naquela hora eu falei, cara, que é isso, velho, muito bom, muito maneiro, eu quero. Do Halloween, tiveram algumas, mas a do Reaper foi a melhor. Ah, não, velho. Ai, peraí, mira, carrega no... Ai, não. No pé, eu matei o pé, matei atirando no pé, é assim que faz, quem é bom mata atirando no dedão, você vai arrancando um dedo atrás do outro. Cara, eu quero ver a jogada da partida. Quero ver o que saiu de jogada da partida disso. Ó, oh, olha como ele vem. Olha como ele vem. Aí foi eu te matando agora. Foi naquela última puxada ali, ó. Venha. Olha a vida como vai. Olha, e eu não tinha mais munição, eu fiquei sem reload ali. Que ódio, cara. Muito bom. Mas foi muito, muito bacana, cara. Muito bacana. Esse teu projeto é muito legal. Então vamos lá, do Lúcio, do Summer Games, da seleção brasileira, do Reaper, que a gente tava usando, inclusive, do Halloween. Fantástica, nossa. E agora no Natal, cara, eu já esperava muitas coisas do Natal, aqui eu não esperava muito,
foi a Yeti, né? A do Winston de Yeti ficou muito legal. Muito legal. Cara, ela foi além de toda a expectativa, aquela skin. Meu Deus do céu. Fantástica. Fantástico. Foi muito legal. Foi essas três assim que eu mais. Ah, mas engraçado, a coisa que eu mais gostei no agora nesse novo evento é. Curiosamente, foi uma apresentação de destaque, não foi nem uma skin nem nada, porque eu achei muito engraçado. Que é da Widowmaker, quando a câmera vai chegando perto dela. Então, eu fiz uma cara na primeira impressão que eu fiz, meu vídeo de primeira impressão do conteúdo de Natal. Eu fiz uma cara de tipo, meh, assim, pra essa apresentação de destaque. E a galera achou que eu não tinha gostado. Mas o meh foi a sensação que ela me passou, sacou? É. Tipo, E aí a galera confundiu. Bicho, fantástica essa apresentação. Eu gostei muito. Porque eu acho legal você... Mesmo, né? Claro que as skins não têm... não fazem parte da lore do Overwatch, nada. Mas quando você consegue ainda respeitar a personalidade do personagem, né? As características mais fundamentais do personagem, como a Widowmaker, é uma pessoa muito fria, né? Em todos os sentidos, inclusive a pele dela é fria, né? Quando você consegue respeitar o quanto ela é meio que desgarrada de sentimentos, né? Uhum. E esse espírito de festas, agora o espírito natalino não é uma coisa que de repente... A história dela é fantástica. Exatamente. Pra mim, até o pessoal me pergunta muito, ah, Coruja, qual a sua lore do Overwatch, assim, de cara, de personagem, né? De personagem específico. Qual que eu gosto mais? Da Widowmaker é absurda. Eu gosto demais da história dela. Muito boa. Eu gostei muito, assim. Me marcou muito. Bastante mesmo. E pra você? E pra você, Coruja? Quais foram pra aí? Pra mim? Olha só. Cara, as skins de cada evento, a primeira que eu mais curti foi a do Zenyatta. No Summer Games, cara, a do Lúcio, meu Deus. E o Halloween, cara, eu vou com você. Cara, a do Reaper, é porque eu gosto de skin... que tem a característica, que traz a característica do que é o herói, sabe? Eu não gosto, por exemplo, vou dar um exemplo bem tosco, assim. Mercy demoninho, bruxa, sacou? Não acho que tem muito a ver com o que ela representa, ou com o que ela é na história, ou no jogo, ou as skills. Eu gosto que a skin dela encaixe na lore, ou pelo menos nas habilidades do personagem. Okay. E aí, por isso que o Zenyatta Quebra-Nozes me pirou, porque, pô, Quebra-Nozes é um bonequinho, sabe? Que, tipo... Ah, velho, é fora de sério. E a do Lúcio e a do Reaper é a mesma coisa. O ceifador, sabe? Tipo, exatamente. O cara que vai atrás da galera. Nossa, cara, eu fiquei fascinado com essas três skins, assim. Acho que a Blizzard já acertou demais. E vou te falar, tá rolando lá no canal, eu fiz um vídeo falando sobre Paraíso Congelado e a ofensiva de Bola de Neve da May. E aí, no finalzinho, eu fiz uma pergunta. Qual vai ser o próximo evento da Blizzard? E aí o pessoal comentou Páscoa. Eu falei, se tiver evento de Páscoa e não me tiver uma diva coelhinho, eu paro de jogar Overwatch. Eu paro. Você já pode até anotar aí, leva lá pro Capão e fala, ó, o pessoal falou que se não rolar, beleza. Mas se rolar evento de Páscoa e não tiver diva coelhinho, galera, vai rolar rage mundial, sacou? Vai ser, o mundo vai ficar salgado, sacou? Não, não tem condição. Mas aí, ó, pra gente finalizar, eu tenho duas perguntinhas aí, você pode responder assim... Do Bora. Jeito que quiser, mais uma rápido, assim, pra gente não te segurar muito. O que você mudaria no Overwatch e a dica do Celso pra galera que tá assistindo a gente? Olha, eu não vou... Pode ser até a resposta mais politicamente correta, né? Mas, do fundo do meu coração, cara, eu não tenho habilidade nenhuma com desenvolvimento de jogos. Eu não tenho essa visão. Então eu não consigo olhar pro Overwatch e falar assim, ah, isso aqui não tá legal, aquilo ali não tá legal. Eu acho um jogo simplesmente fantástico. Eu lembro que a primeira vez que eu joguei Overwatch, primeira vez, isso foi consideravelmente antes dele ter entrado em beta fechado, né, pra que a comunidade jogou. Eu lembro que a primeira vez que eu joguei, eu pulei da cadeira, você tava jogando assim, aí eu fiz assim. Nossa, no momento que eu dei o pulo da cadeira, assim, a gente tava jogando entre funcionários da Blizzard só, né, era um teste interno. Sim. E eu dei quit na hora. Eu sei que isso não é uma coisa ideal, mas eu dei quit porque... Não façam isso. Mas, obviamente, era um reino de testes interno e tudo. E na hora, porque deu o tico e teco, eles entraram em harmonia naquele momento na minha cabeça. Você e trava? Eu quitei e aí eu comecei a pensar. Eu falei assim, cara, esse jogo vai explodir no mundo inteiro. Porque esse lance... há muito tempo eu não dou um pulo da minha cadeira jogando. Foi a mesma Quando coisa isso que aconteceu, eu passei. Eu estudei esse pulo. Eu falei, cara, tem uma coisa muito legal aqui. Muito divertido. Tem uma pitada, tem uma magia. O tal do elemento X, sabe? Aquela coisa que você não explica. Exatamente. Com a última pergunta que você me fez, que é...
uma mensagem minha. Vou falar assim: se você não quiser fazer o bem porque é o certo, então usa a sua cabeça, porque o mundo é redondo e o que vai, volta. Então, se, vai, não for por, vai voltar. Se não for por ética, volta, seja bom por inteligência, porque isso vai voltar pra você. Vai, cara. E eu já vi isso voltar. Várias vezes de carteirinha. Vai voltar, com certeza volta. Pro bem e pro mal. Se fizer mal, vai voltar mal. Se você plantar bem, vai voltar bem. Filosofia antiga, eu sei que você já ouviu falar dela. É a lei da colheita, meu irmão. Você planta, você colhe. Isso aí é... pode demorar às vezes um pouco, mas é tarda, mas não falha. Então, galera, esse foi o nosso primeiro bate-papo de um X1 aqui. Ainda não tem nome essa série, eu não imaginei um nome pra ela. É só um X1. É tipo um multitask de um X1, assim. Claro. É só um papo mesmo. Então, espero que vocês tenham gostado. Eu agradeço demais a presença do Celso aqui hoje. E, ó, se você tiver alguma pergunta sobre esse papo, põe aí nos comentários e eu vou te convidar a um desafio. Opa! Ó, eu vou até envolver o Celso. Pode ser que ele não concorde, mas vamos tentar. Eita, nós, lá vai. Se esse vídeo bater 10k de views, a gente faz um 2.0 com o Celso. Positivo, fechado. Aí, ó. Fechado. Aí você. Aí a gente faz diferente. Não vai ser mais as curiosidades do Coruja, vai ser a curiosidade do pessoal do YouTube. Você põe as perguntas no comentário. Se bater esse vídeo chegar, que eu acho muito difícil, que eu sei que vocês vão querer muito, a gente chama o Celso de novo e faz uma nova conversa aí com as perguntas da galera aí do chat, beleza? Fechado. Então, Celso, muito obrigado, agradeço demais o seu tempo, porque não, quem não sabe, antes de eu finalizar, o Celso está gastando o tempo pessoal dele aqui comigo, né? Não, não é tempo de Blizzard, tanto que é o Celso que está aqui comigo, não é o CM. Então, muito obrigado, cara, por você ter me dado de presente esse tempo seu de sábado. Pô, cara, que E isso? Agradeço também a senhora, a sua esposa, por ter te liberado para vir. Com certeza. E é isso aí, cara, muito obrigado mesmo. Valeu, então, Coruja, obrigado pela oportunidade de estar inaugurando essa nova iniciativa sua, que pra variar, é fantástica, né? Novidades, o Coruja tá fazendo um trabalho legal. Uau, que novidade. Não, mas eu sabe que eu admiro muito o teu trabalho, a tua perseverança. Eu sei que a vitória tá encaminhada aí pra você. E obrigado aí pra quem assistiu essa bagunça aí. E até a próxima. Valeu mesmo. Obrigado, Coruja. Um abraço, galera, então. E até a próxima. Abraço. Tchau.